muito grave para a democracia brasileira aconteceu no dia de hoje. Estou aqui no plenário da Câmara, acabei de denunciar, quero falar de imediato para vocês, que o Bolsonaro simplesmente vetou, com a caneta dele, vetou todas as mudanças feitas na medida provisória 870, a que recriou o Conselho. Ele vetou a recriação do Conselho. Aqui estabeleceu que as terras indígenas continuem sob responsabilidade do Ministério da Justiça. Ele vetou que a terra indígena fique no Ministério da Justiça e editou uma medida provisória passando ela para o Ministério da Agricultura de novo. Vetou os temas do registro sindical. Ou seja, o presidente Bolsonaro simplesmente com a sua caneta desrespeitou o que foi debatido pela sociedade e aprovado pelo Congresso Nacional. Na prática está fechando o Congresso com a sua caneta, quer governar só com medida provisória. Está instituindo a República Bolsonariana, governar por decreto e por medida provisória. Aliás, o decreto dele de armas foi derrotado ontem no Senado aqui. Durante a semana ele vetou a bagagem gratuita e agora vetou a recriação do Conselho, que era a emenda construída por mim, debatida durante todo o debate da 870 aqui. Bolsonaro quer fechar o Congresso Nacional e governar através de decreto e medida provisória.